Eu não comecei a minha vida profissional como empreendedor. Eu comecei como executivo de empresas multinacionais e de consultoria, tanto aqui no Brasil como lá fora, até que, voltando para o Brasil depois de um tempo, eu resolvi empreender e montar o primeiro restaurante Wraps. Mas desde o começo eu quis usar tudo que eu havia aprendido nas grandes escolas, né, de profissionais que eu tive, na montagem de um pequeno restaurante, já mirando lá na frente que um dia esse restaurante ia se transformar numa cadeia com processos organizados, né, e depois ia ser vendido ou se juntar com outras empresas e crescer, como aconteceu. Nascer estruturado foi essencial para o desenvolvimento do Wraps e o Wraps chegar aonde ele chegou. No começo, obviamente, você tem um custo maior de fazer as coisas certas, né? Então você concorre com pessoas que não pagam imposto, você concorre com pessoas que não registram os funcionários, né? A realidade dos pequenos negócios na área de alimentação no Brasil é essa. Existe muita informalidade, existe muita concorrência. Carga trabalhista é alta, impostos, sem dúvida nenhuma, também são muito altos. Mas quando você pega um negócio que está com problema, o problema não está nos impostos ou na carga trabalhista, o problema está no faturamento. Você precisaria vender mais, né? Existem pessoas que conseguem sobreviver pagando os impostos e tendo a carga trabalhista alta. Os processos todos foram organizados desde a primeira loja. Então, eu me lembro que em determinado momento nós fomos de uma para três lojas no período de um mês. O que seria um caos em qualquer outro tipo de estrutura, para a nossa foi absolutamente suave, porque existia todo um processo de compras, de entregas, era tudo controlado, a gente tinha todos os processos e os controles muito na mão. Eu acho que não vale mais a pena você ter a coisa desestruturada. É uma visão de muito curto prazo. E é uma visão não muito inteligente, porque economicamente não é a mais vantajosa. Se você esquecer o lado moral da coisa, que para mim é importante fazer a coisa, botar a cabeça no travesseiro sabendo que eu fiz tudo certinho, mas se você esquecer esse lado e você for pensar só no ganho financeiro, faça a coisa certa. Porque no médio e no longo prazo, fazer a coisa certa vai te dar um benefício. Claro que às vezes você olha para o lado e fala, pô, mas quanto eu poderia estar ganhando se eu fizesse a coisa de uma outra maneira, a coisa errada? Mas olhando sempre para frente, eu tinha certeza que no médio e longo prazo eu ia ganhar mais, ia ficar muito mais tranquilo fazendo a coisa correta. Então em nenhum momento chegou a me tentar realmente para escapar. O exemplo vem de cima, isso vai permear por toda a organização. Os seus gerentes vão saber que você faz tudo certo, os seus franqueados vão saber que você faz tudo certo. A coisa é correta lá desde cima até embaixo. Se você não faz a coisa certa, como é que um franqueado seu vai saber que você não vai ter uma postura desonesta num relacionamento com ele? Como é que um gerente vai imaginar a mesma coisa e qualquer funcionário não vai imaginar a mesma coisa? Então, no médio e longo prazo, com certeza é a maneira correta de agir, é a maneira mais eficiente, é onde você vai ganhar mais. Se tem uma lição que eu possa passar, é o seguinte: procure fazer a coisa correta. No médio e longo prazo, fazer a coisa correta, pagar tudo direitinho, vai compensar. E procure já iniciar qualquer negócio com uma organização tremenda, com métodos de controle que você só encontraria em empresas muito maiores, né? A gente, às vezes, agora não precisa. Eu sou muito pequeno para ter esse controle. Não, comece com a coisa desde o começo certinha. Eu empreendo. E você? Vai empreender quando?